marinhas, elas são protegidas por nós, porque naquela época, 35 anos atrás, elas quase estavam extintas. Por quê? Porque as pessoas estavam comendo muita tartaruga, comendo muito ovinhos de tartaruga. Então não nascia filhotinhos, né? Então, hoje nosso trabalho, o trabalho do Projeto Tamar é cuidar dos ninhos para que os filhotes nasçam e consigam ganhar no ar, tá bom? Hoje a gente vai soltar, aqui no Brasil existe 5 espécies, 5 raças de tartaruga, tá? A gente tem tartaruga cabeçuda, tartaruga de pente, tartaruga oliva, tartaruga verde e a tartaruga de couro, tá bom? Sendo que dessas 5, só a gente na Bahia tem 4. E hoje eu vou soltar 2 espécies com vocês, a tartaruga cabeçuda e a tartaruga oliva. Tá bom? E o que, que vocês acham hoje, falando agora de ameaça, o que, que vocês acham que ameaça a vida da tartaruga hoje? Por que, que vocês acham que ela ainda corre risco de desaparecer do planeta se a gente não cuidar? Vou falar. Lixo, tá? O nosso lixo, principalmente o plástico, tem que ser reciclado. Se a gente joga em um local comum, um lixo normal, junto com o resto de comida, ele vai para o lixão e ele não vai se decompor tão rápido. Ele demora mais de 100 anos para se decompor. E com isso, ele contamina a terra, contamina o solo, né? A água que fica embaixo do solo, o rio e o mar. Então, todo lixo que a gente deixa aqui na praia, ele vai para o mar. E ali quem se alimenta de lixo? Todos os animais marinhos, não só as tartarugas. Então, um papelzinho de bala, só para vocês terem ideia, um papelzinho de bala é o suficiente para matar uma tartaruga.